Oi, gente! Nesse vídeo eu vou abrir uma caixinha de suculenta com vocês. Ó, gente, tô aqui então com mais uma caixinha. Essa daqui acabou de chegar, chegou muito rápido dessa vez. Também veio pela Azul, também veio lá da Suculove Baju. Igual a anterior que eu mostrei essa aqui. Chegou muito rápido dessa vez, ela foi postada segunda-feira e chegou hoje, quarta de manhãzinha. Então, foi bem rápido. E vamos lá abrir. Nessa caixinha aqui, gente, acho que tem 16, 17 suculentas. E tem umas suculentas muito bonitas, né? Eu falo isso toda a caixinha, mas aqui tem umas lindas demais. Ó, olha só, igual veio na outra caixinha. Acho que eu nem mostrei pra vocês, mas na outra caixinha veio com marca-página desse e uma etiquetinha assim, um adesivo igual já vem na caixa. Ó, vou tirar todas daqui pra gente ver quantas vieram. A gente, temos aqui então 15 pacotinhos, 15 suculentas, como da outra vez, ó, também vieram com plaquinhas, já vou ver quem que é essa daqui, pra variar uma equevéria, né? Vou começar desembalando aqui então as menorzinhas e vou deixar esses pacotes maiores por último. Ó, vamos começar então por essa daqui que eu já vi a identificação, já sei quem que é, ó, equevéria Pink Champagne. Que linda! Essa daqui é então a primeira suculenta, Echeveria Pink Champagne. Linda, né, gente? Essa aqui é uma híbrida da Laue, acredito. Eu vou falar direitinho de quem que é no vídeo do replante, mas ela é uma híbrida da Laue, se eu não me engano. Tem algumas híbridas da Laue, na verdade, né, que vieram nessa caixinha e... Não tem jeito, as híbridas da Laue são lindas demais. Ó, gente, bora pra essa daqui, então. Aqui, ó, uma eufórbia, quem diria, né? Não é uma equivéria, essa aqui é... Eu vou até tomar cuidado, que eu acho que tem algum risco de eu me espetar. Agora sim, então, depois de desembalar aí com muito cuidado, essa daqui é a Euphorbia Enopla, não sei se é assim que se pronuncia, mas aqui tá a identificação dela. E olha só que bonita. Na outra caixinha eu comprei a Euphorbia Láctea Cristata Variegata e nessa daqui eu comprei essa Euphorbia. Bonita, né? Bora lá para a próxima suculenta, então. Vamos ver quem que é. Echeveria cuspidata variação Zaragoza. Então, aqui está a Echeveria cuspidata Zaragoza. Ela é bem parecida com a cuspidata gêmula. São variações, acho que da mesma suculenta, que eu comprei no finalzinho do ano passado. Mas, olha isso. Sou suspeita para falar de suculentas que tem a pontinha colorida assim, mas olha que perfeição.
Então, próxima suculenta, então. Vamos ver quem que é essa daqui. Se vai ser mais uma equevéria. Tem algumas equevérias ainda para desembalar aqui. Não, esse é um Pachyphytum. Ou Pachyphytum. É diferente aí a pronúncia, que eu acostumei a falar Pachyphytum. Esse aqui, não vou saber pronunciar a identificação dele, mas aqui tá a identificação. Vou deixar aqui na tela também pra vocês verem. Quase que impossível pronunciar esse aí. Mas ele é muito bonitinho. Muito fofo, né? Acho que tem outro Pachyphytum aqui nessa caixinha. Essa aqui acho que ela é muito fofa. Echeveria Alba Mini. Essa equevéria aqui é muito bonitinha. No site tava lindinha demais. Bem pequenininha assim, igual as suculentas que eu gosto. Vamos ver como que ela vai ser de verdade. Olha isso. Vamos ver. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Vem até com a mudinha. Olha essa mudinha. Ai, gente, olha que perfeito. Olha que linda. Ah, eu adorei, gente. Mais bonita ainda do que tava no site. Ó. Veio essa maior. E essas mudinhas aqui. Essa aqui já tá separada. Mas olha que lindeza. Essa daqui tá saindo, acho que várias mudinhas, né? Não sei se eu vou separar, porque tá lindinha demais assim. Próxima suculenta, vamos ver quem que é aqui. Essa aqui é uma híbrida que já fazia tempo que eu não via nos sites aí de suculentas para vender. Como a própria identificação já diz, né? É uma híbrida de Echeveria Romeu e de Echeveria Lilacina. E ela fica super coloridinha. Olha que linda. Olha só. Graptoveria Lulu agora. Essa daqui eu tenho certeza absoluta que é uma híbrida da Lawy. E como eu falei no vídeo dos replantes, eu falo tudo certinho. Eu pesquisei sobre essas suculentas que eu comprei. E tiveram algumas que eu descobri que são híbridas de suculentas. E eu achei super legal. Olha só, como eu falei, né? As híbridas da Lawy são muito perfeitas. Olha isso. Ó, tem bastante pruína e a coloração, né, o tom dela é mais puxado para um roxo. Bem diferente das outras suculentas que eu tenho, mas isso tudo é graças à outra suculenta que gerou ela, né, sem ser a Lawy. Mas linda demais, fala sério. Ó, gente, agora essa daqui, que é a Pachyveria Angel's Finger. Mais uma suculenta diferente aí, né? Variando aí um pouco das equevérias. É
Olha, gente, então essa daqui é a Pachyveria Angel's Finger, que segundo a minha irmã é tão fofinha que parece que é de biscuit. Olha só. Ela fica bem coloridinha. E como vocês podem ver, tem as folhas bem gordinhas. Eu gosto bastante dessas suculentas assim, nesse formato. Tanto ela, quanto esse Pachyphytum aqui, com a identificação aí complicada de pronunciar. Mas olha que perfeitas. E são duas suculentas aí diferentes, né? Que varia aí, variando aí um pouco, fugindo um pouco das equevérias. E comenta aí qual vocês acharam mais bonito. Vamos lá, próxima suculenta. Voltando agora para as equevérias, então. Equeveria Costanai. Não sei se é assim que se pronuncia, gente. Então, essa é uma suculenta diferente. Acho que foi a primeira vez, ou pelo menos uma das primeiras vezes que eu vi ela em algum site. Eu entro em muitos sites suculentas. Não sei se vocês são assim também, mas eu entro em muitos sites. Fico horas e horas vendo as plantas lá dos catálogos. E essa daqui eu não me lembro de ter visto antes. Ela é uma equeveria muito bonita. Na foto, assim, no site, ela tava perfeita. E vamos ver agora. Que diferente. Ela não lembra um pouco a Tacitus bellus? Eu vou ver se é alguma híbrida. Apesar de que eu não achei muito sobre ela na internet. Mas olha, já veio com duas mudinhas aqui pequenininhas. E olha que perfeição. Dá até pena de decapitar uma suculenta tão linda desse jeito, olha isso. Essa daqui também é muito linda, gente. Echeveria Ice Cream. Essa aqui eu não tenho certeza se é uma híbrida da Lowy. Depois eu vou ver lá na minha pesquisa, mas eu acho que talvez seja também. Porque ela tem as folhinhas bem gordinhas. Mas aí se for ou se não for, eu falo pra vocês no vídeo dos replantes. Eu passei horas pesquisando sobre as híbridas da Lowy e existem tantas. Tem umas que nunca nem ouvi falar aqui no Brasil, mas tem uma mais linda que a outra. Vamos ver agora. Ó, gente, então, essa daqui é a Echeveria Ice Cream. Olha só que folhinhas gordinhas. Eu acho que ela é mesmo híbrida da Lowy. Lembra aí, né, o formato. Tem bastante pruína também. Chegou um pouquinho manchadinha por causa da embalagem, mas perfeitinha, né? Essa foi uma das primeiras vezes que eu vi essa suculenta em algum site. Ou então, pelo menos não me lembro de ter visto ela antes. Ó, vamos ver quem que é essa daqui. Echeveria Lia. Nossa, ela veio bem grande. Eu acho que essa daqui foi a suculenta mais barata que eu comprei nessa caixinha. Apesar de que, por mais que as suculentas sejam diferentes assim, elas não foram tão caras não, viu, gente? Esse site tem os preços super em conta. Essa Lia aqui, se eu não me engano, foi R$ 10. Aquela Hércules que eu comprei na caixinha passada, que veio enorme, foi R$ 10 também. E eu tô apaixonada por ela até agora. Vamos ver então a Echeveria Lia. Olha que linda, gente. R$ 10. R$ 10. Acho que vocês não conseguem ter noção da coloração ainda que ela chegou. Ela tá com as pontinhas aqui bem rosinha. Ela tem bastante pruína também. Aqui já saiu um pouquinho, né? Porque tem que pegar nela para embalar. Mas muito, muito bonita. Mais bonita ainda do que no site. E ela veio num tamanho bem bom. Essa daqui eu acho que eu nunca tinha visto em nenhum outro site. E não achei nenhuma
referência aí sobre a identificação dela, mas eu vou pesquisar ainda mais. E se eu achar, eu conto pra vocês no vídeo dos replantes. Olha, Quiveria Lia. Achei que ela lembra um pouquinho a Quiveria Lilacina, né? Mas lembra longe. Ah, gente, vamos abrir então. Estamos chegando nas últimas suculentas já. Tirando essa daqui, tem só 3 suculentas. E essa daqui, vamos ver quem que é. Mais uma híbrida. Esse aqui é um Graptopetalum. Graptopetalum Ebony e Mendonzai. É uma híbrida entre a Echeveria Ebony, a Gavoides Ebony, e o Mendonzai. E é mais uma suculenta que eu tô aí na expectativa de ser perfeita, maravilhosa, porque essas duas suculentas aqui são muito bonitas no site, a foto dela assim tava maravilhosa. E eu acho que ela chegou até maior do que eu pensei que chegaria. Foi um das embalagens, um dos pacotinhos maiores. Que lindo. Olha isso, gente. Que lindo, né? Já vai dar pra montar aí um vasinho cheio de Ebony Mendonzai. E olha que lindo, né? Assim como o Graptopetalum Mendonzai, né? Acho que vai encher aí o vasinho. Mas tem um formato aí parecido com a Gavoides Ebony, que eu ainda não tenho, mas que é linda demais. Tem as folhinhas pontudinhas assim. A coloração lembra um pouquinho do Mendonzai. E superou minhas expectativas. Olha só quantas mudinhas que vieram, além dessa maior aqui. Já tá saindo mudinha aqui, veio outra aqui, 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 aqui. Ó, gente, então agora faltam só essas 3 suculentas aqui. Essa aqui do meio eu já vi que é um brinde, ela me mandou um brinde mais uma vez. E essa daqui é uma suculenta, eu vou até mostrar ela logo pra vocês. Que eu comprei essas duas caixinhas em seguida, né? Essa caixinha, comprei outra caixinha que veio antes dessa e comprei essa daqui em seguida, né? Só comprei em semanas diferentes. Eu comprei essa suculenta aqui, mas aí eu já ganhei ela de brinde na caixinha da semana passada. Mas não tem problema, né? Agora eu tenho duas. Ó, gente, agora a penúltima suculenta, essa daqui sim, foi o brinde dessa caixinha aqui. E é uma suculenta que eu ainda não tenho. Ó. Brinde Echeveria Decora. Ó, gente, Echeveria Decora Variegata, né? Olha só, então. Esse foi o brinde, ainda não tinha ela. Mais uma suculenta aqui, variegata agora. Ó, gente, agora então, a última suculenta. A suculenta que eu falei que ia deixar por último, a suculenta especial. Não é uma Echeveria. Por um milagre, não é uma Echeveria. Bom, vou até deixar aqui a plaquinha aqui, pra vocês terem uma surpresa junto comigo. Não sei como que ela vai chegar. Eu acho que só tinha uma no site e foi a que eu comprei. Então, vamos ver. Há um spoiler. Oi, gente. Então, essa daqui é a última suculenta. É um Aeonium Sunburst Cristata, né? Ele é aqui bicéfalo, e aí, ó, uma roseta tá normal aí, entre aspas. E essa daqui tá cristatando, olha só, que lindo. E como eu falei, né, não é um Echeveris, que é um Aeonium.
E ele é muito, muito perfeito. Ele tem essa variegação aqui. Vamos ver se ele vai continuar coloridinho assim aqui comigo. Mas olha que perfeição. Então estão aqui agora todas as suculentas que vieram nessa caixinha. Como eu falei, né, foi uma caixinha aí recheada aí com várias suculentas. Algumas equevérias, né, mas algumas suculentas que não são equevérias também. Comenta aqui qual suculenta dessa caixinha você mais gostou ou qual você compraria. Comenta aqui se vocês querem ver os replantes dessas suculentas aqui também. Não sei se eu vou ter coragem de decapitar algumas, porque elas estão tão bonitas. Mas então, ó, esse foi o vídeo de hoje. Essa daqui foi então a terceira caixinha de suculentas aqui desse ano. Acho que agora vai demorar um pouquinho para mim comprar suculenta pela internet de novo. Mas comenta aqui o que vocês acharam dessa daqui. Esse foi o vídeo de hoje. Não se esqueça de se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. E te espero no próximo vídeo. Quinze? O quê? Você falou que eufóbia não tem espinho, que hipocrisia é essa? Bem pequenininha. Que linda, ela é uma das minhas preferidas, essa. Que linda. Tá falando baby fingers? Baby fingers eu não tô vendo. Aí parece que ela é de biscuit, tão fofinha que ela é. Quantas ainda tem? Sim. Com aquela? Sei, deixa eu ver. Ai, que coisa boa. Caramba, Sabrina, que linda. Olha aqui. Você vai me captar? Não sei. Mas aí, se for ou se não for, eu falo pra vocês no vídeo dos replantes. A gata é pesquisadora. Que grande. É, acreditado? Não.